Olá, você já sabe como é feito o novo cálculo da aposentadoria? Não perca, vamos explicar como funcionam as novas regras de contribuição. Outro assunto do programa é a obesidade. No Brasil, cerca de 70 milhões de pessoas estão acima do peso. E a cirurgia bariátrica tem sido uma alternativa muito procurada nos casos mais graves. E mais, vamos mostrar crimes e desastres ambientais que têm provocado inúmeras tragédias. Entenda como é possível preveni-los e como agir nesses casos. Agora você pode assistir a todas as edições do Direito Meu, Direito Seu, pelo aplicativo do programa que já está disponível. Eu sou Poliana Rezende e está no ar a revista eletrônica produzida pela equipe de TV do Superior Tribunal de Justiça. Hora de saber o que é direito meu, direito seu. Você já sabe como é feito o novo cálculo da aposentadoria? E as vantagens que ela oferece, você já conhece? Acompanhe agora na reportagem de Daniel Adjuto. Toda novidade pega a gente de surpresa, né? Ainda mais quando ela atinge em cheio o nosso bolso. Não à toa, isso aconteceu também com o novo cálculo da aposentadoria, que está em vigor desde junho. Você sabe o que significa a fórmula 85-95? Não, na verdade não. Inclusive nem ouvi falar. Tá muito na mídia, mas não sei. Mais ou menos. Eu não entendi muito. Parece que ainda conta com os 35 anos que você tem que ter no trabalho e a idade influencia também. Eu acho que é a idade, mas a contribuição, o tempo de contribuição, que vai ter que dar 85 a 95 anos. Funciona assim. 85 é a quantidade de pontos que as mulheres devem ter pela soma do tempo de contribuição à Previdência e da idade, para se aposentar com um valor integral. Para os homens, a soma deve dar 95. Por exemplo, a dona Maria, que contribuiu para a Previdência por 30 anos, precisa ter, no mínimo, 55 anos de idade para dar entrada no pedido de aposentadoria. O seu Antônio, que contribuiu por 35 anos, precisa ter, pelo menos, 60 anos. Essa fórmula é progressiva. A 85-95 vale até 2018. Em 2019, passa a ser de 86-96. Ano a ano, essa soma aumenta em um ponto para homens e mulheres. É como se fosse uma escadinha até chegar a 2027, quando a soma deverá ser de 90 para as mulheres e de 100 para os homens. É importante que as pessoas saibam que elas podem continuar fazendo uma opção por continuar trabalhando para além do 85-95 e se beneficiarem do que a gente chama de fator positivo, que é aquela situação em que o fator previdenciário, ao invés de reduzir o valor do benefício, aumenta ainda mais o valor do benefício. E isso é alcançado para pessoas que conseguiram contribuir durante muitos anos para a Previdência e que esperam para fazer o pedido da sua aposentadoria quando tem uma idade ainda mais avançada. E nesse caso, a aposentadoria não será nem integral, ela será superior à sua média de contribuições como um prêmio por ela ter esperado ainda mais por requerer a sua aposentadoria. Mas atenção, o fator previdenciário, lembra? Ele continua valendo. A dica é consultar um advogado para saber qual cálculo é mais vantajoso para você. Os tipos de aposentadoria são por tempo de contribuição, idade, invalidez e especial. Para dar entrada na aposentadoria por tempo de contribuição, é necessário apresentar os seguintes documentos: identidade, CPF, carteira de trabalho, carnê de contribuição e documentos que comprovem pagamento ao INSS. O atendimento da Previdência Social é gratuito e dispensa intermediários. Basta ligar na central do INSS no telefone 135. O novo cálculo vale apenas para as aposentadorias por tempo de contribuição. Outras formas, como a por invalidez, por exemplo, não são atingidas. Nesse caso, vale outro entendimento firmado pela primeira sessão do STJ. É o caso do seu Francisco. Ele trabalhou por 19 anos, mas em 2002 começou a sentir fortes dores na coluna. Teve de deixar o trabalho como cobrador de ônibus e passou a receber auxílio-doença. Eu sinto doer aqui nessa região aqui. Dói daqui para baixo e vai doendo. Dói aqui, inclusive aqui dói muito. Eu acho que deve ter atingido, não sei, as cartilagens, sei lá.
E vai doendo aqui, dói dentro, aí desce até a ponta do dedo lá. Depois de 10 anos, o seu Francisco conseguiu se aposentar por invalidez. O cálculo do benefício dele levou em conta a remuneração que ele recebia antes do auxílio-doença, já que nesse período ele não voltou ao trabalho. Essa fórmula de cálculo foi firmada pelo STJ, que prevê uma fórmula diferente para quem recebeu o auxílio, mas voltou a trabalhar. Caso tenha período intercalado de trabalho com incapacidade, ou seja, aquele segurado que estava trabalhando, ficou incapacitado, voltou a trabalhar, ficou incapacitado e culminou, por exemplo, numa aposentadoria por invalidez, aplica-se a regra do artigo 29, parágrafo 5º, na qual tem que se pegar todas as contribuições, inclusive naqueles meses em que ele recebeu o auxílio-doença, deve ser considerado o salário de benefício dele, ou seja, o que ele recebeu da Previdência durante aquele período de auxílio-doença. Hoje o seu Francisco ainda sente dores nas costas, mas tem tempo de cuidar da saúde. Com o dinheirinho que recebe, ajuda a sustentar a casa. Compro o arroz, o feijão, né? Paga minha água, paga minha luz. Trabalhar você não consegue mais? Não consigo porque magoa a coluna. Se magoar ela, aí eu vou viver só gritando dentro de casa. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda, baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. A exploração sexual infantil rouba da criança o tempo para brincar, estudar, aprender e viver. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Dados da Organização Mundial da Saúde confirmam que, no Brasil, a obesidade já é um problema de saúde pública. Cerca de 70 milhões de pessoas estão acima do peso. E esse número triplicou nos últimos 30 anos. Estar acima do peso nem sempre preocupa muitas pessoas. E ser gordinho, para alguns, tem até um certo charme. Acho muito mais bonitinho. Tem onde pegar, né? Tem carne. Você tem uma forma, assim, um violoncelo, pra você tocar uma orquestra, fazer um solo, é bonito, né? É gostoso. Gosto da mulher que tenha mais carne, que ela é muito magrinha também, não... magrinha, mas não tem onde pegar. Mas para os especialistas, a obesidade é uma doença como outra qualquer e que precisa de tratamento. Hoje, acredita-se, já conhece-se que existem cerca de 65 doenças associadas à obesidade, que são agravadas pela obesidade e que vão melhorar se a obesidade for tratada de forma eficaz. Incluindo nessas doenças, tem cerca de 12 tipos de câncer diferentes que estão associados à obesidade. Eu poderia ressaltar o câncer de intestino, câncer de útero, câncer de mama e câncer de próstata. A cirurgia bariátrica tem sido uma alternativa muito usada para enfrentar a obesidade mórbida. Nos últimos 10 anos, a procura pelo procedimento cresceu mais de 500%. E por isso, atualmente, o Brasil ocupa o segundo lugar no ranking dos países que mais realizam esse tipo de intervenção, ficando atrás apenas dos Estados Unidos. Segundo dados da Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica, são realizadas 80 mil cirurgias por ano aqui no país. A cirurgia bariátrica é indicada para pessoas com índice de massa corporal, IMC, acima de 40 ou maior que 35, desde que associado a doenças agravadas pela obesidade. Para calcular o IMC é simples.
basta dividir o peso da pessoa pela altura elevada ao quadrado. Por exemplo, se a pessoa tem 80 quilos e 1,80 de altura, o IMC é 24,69, ou seja, dentro do normal. A tabela determina os seguintes índices: até 17, muito abaixo do peso; entre 17 e 18,5, abaixo do peso; entre 18,5 e 25, peso normal; entre 25 e 30, acima do peso; entre 30 e 35, obesidade grau 1; entre 35 e 40, obesidade severa; e acima de 40, obesidade mórbida. Em um ano, Andréia passou do manequim 58 para o 42. Foram quase 60 quilos a menos, graças à cirurgia bariátrica. Eu fiz por saúde, eu tinha sérios problemas de coluna, joelho, né, articulatórios. Eu não tinha assim, problema de sangue, eu já tinha uma pré-diabetes, né, eu já tomava glifage, né, eu já tinha uma resistência à insulina. Eu já tinha feito a cirurgia da coluna, já tinha uma outra pré-agendada. Aí eu falei, olha, não, para tudo. Vamos tentar emagrecer. O meu problema todo era a minha gordura, que o dia que eu conseguisse emagrecer, eu não ia ter mais nada. Eu falei, beleza, então vamos lá, vamos emagrecer. E aí foi quando eu falei, quando eu tive assim, então vamos fazer a bariátrica, porque eu não consigo emagrecer de jeito nenhum. Eu tinha um IMC de quase 50. Mas Andréia teve que ter paciência para conseguir fazer a cirurgia. Foram 3 anos de espera. E descobri que tinha uma fila imensa. E aí me explicaram o porquê da fila, porque você tinha que passar num grupo de psicólogo, num grupo de endocrinologista, era uma equipe multifuncional, né? Aí eu me cadastrei, entrei e fui chamada. Aí comecei. E aí eu falei, não, agora eu quero fazer. Só que ninguém na minha casa me apoiou. Meu marido ficou com medo, minha filha ficou com medo, mas eu meti o pé, eu falei, agora eu vou. No caso da Andréia, apesar da demora, ela conseguiu realizar a cirurgia pelo plano de saúde do marido dela, que é militar. Na rede particular, o custo do procedimento é em torno de R$ 30 mil. A obesidade mórbida é listada e classificada pela Organização Mundial da Saúde como uma doença crônica. Por isso, também pode ser feita na rede pública. Mas a cada 100 cirurgias realizadas, apenas 7 são pelo SUS. 97% das intervenções cirúrgicas são feitas pela iniciativa privada. O Ministério da Saúde, no âmbito do SUS, instituiu uma rede de atenção às pessoas com doenças crônicas. E a obesidade, ela é uma condição crônica que afeta a saúde do paciente, coloca em risco a saúde do paciente e exige um acompanhamento integral. Então, as pessoas que procurarem a rede pública, que procurarem os postos de saúde, devem se informar, porque têm direito ao tratamento da obesidade. Os obesos com indicação têm o direito a submeter-se à cirurgia bariátrica pelo Sistema Público de Saúde, já que a Constituição Federal estabelece que a saúde é direito de todos e dever do Estado. Isso quer dizer que, se o procedimento for negado, o paciente pode pedir na Justiça para realizá-lo em hospital público. Caso a lista de espera organizada pelo SUS seja imposta, é possível ainda acionar o poder público para custear todos os gastos com o procedimento cirúrgico em hospital particular. Os planos de saúde também são obrigados a custear as despesas com cirurgia bariátrica por constar na lista de cobertura assistencial obrigatória, publicada pela ANS. Para isso, é preciso comprovar pelo menos 2 anos de tratamento clínico prévio que não tenha sido eficaz. E foi exatamente isso que aconteceu com um paciente de Varginha, em Minas Gerais, Poliana. A Unimed teve que pagar a cirurgia bariátrica dele depois da decisão da terceira turma do Superior Tribunal de Justiça. A relatora, ministra Nancy Andrighi, entendeu que no ato da assinatura do contrato, a seguradora sabia da obesidade mórbida do segurado, sendo evidente que os riscos foram levados em consideração e aceitos ao admiti-lo como cliente. Por essa razão, deve prevalecer a boa-fé contratual. Segundo a ministra, não há como admitir a recusa da Unimed em oferecer cobertura para uma situação causada especificamente pela doença do segurado, sob pena de estar negando vigência ao que foi contratado. Nesse contexto, a avaliação do STJ deu segurança jurídica aos usuários dos planos de saúde. Carolina teve um caso na família. A tia dela também teve que passar pela cirurgia bariátrica. Mas a servidora, mesmo com grau de obesidade 1, preferiu seguir por outro caminho.
quando eu decidi fazer essa mudança na minha vida, eu estava com obesidade grau 1, que ainda não era indicada a cirurgia bariátrica. Então eu falei, como já tinha histórico na família, eu pensei, antes de chegar nesse ponto, de eu precisar fazer uma intervenção no meu corpo, de eu precisar sofrer com isso, porque minha tia ficou dias no hospital, foi anos de preparação para você saber lidar com isso, né? Eu falei que comigo ia ser diferente. É por isso que eu resolvi mudar de vida. O principal foi a reeducação alimentar e o exercício físico. Carolina conseguiu emagrecer 31 quilos e mudou totalmente o estilo de vida, de sedentária para maratonista. A servidora chega a correr 10 quilômetros e os pesos a mais que ela carrega, agora só na quantidade de medalhas que Carolina coleciona. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda, baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. O mundo do trabalho causa danos à saúde e ao desenvolvimento de quem ainda não está preparado para esta rotina. O trabalho infantil rouba da criança o tempo para brincar, estudar, aprender e aproveitar a infância. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. A tragédia provocada pelo rompimento de duas barragens da mineradora Samarco, próximas à cidade histórica de Mariana, em Minas Gerais, devastou a região, provocando mortes, deixando pessoas desaparecidas, desabrigadas e causou prejuízos ambientais irreparáveis. Entenda agora como é possível prevenir alguns desastres ambientais e como agir nesses casos. A cena é de total destruição. Casas e carros foram soterrados pela lama. Como o Rio Doce foi contaminado, o abastecimento de água foi cortado em vários municípios de Minas Gerais e do Espírito Santo. As barragens estocavam rejeitos de mineração que pertencem à mineradora Samarco, que extraía minério de ferro do local desde 1977. As causas do rompimento ainda estão sendo investigadas, mas para o professor do Núcleo de Estudos Ambientais da Universidade de Brasília, a tragédia talvez poderia ter sido evitada caso houvesse mais eficácia na emissão de licenças e na fiscalização. O que nós temos aqui no Brasil são órgãos ambientais absolutamente despreparados, sem gente, sem recursos técnicos, sem tecnologia, para atuar da forma como deveria atuar. E o resultado é esse aí. Duas barragens como essa, que obviamente não aconteceu isso da noite para o dia, isso deveria estar dando sinais de que tinha problemas ali, mas não tinha fiscalização, o licenciamento de repente não foi tão bem feito assim, e aconteceu uma tragédia que vai afetar uma região riquíssima, uma região muito importante, centenas de milhares de pessoas durante muitos anos. Acontece que nem todos os acidentes ambientais podem ser percebidos assim que começam a ocorrer. Um vazamento de combustível, por exemplo, pode acontecer bem ao lado de casa, mas por ser debaixo do solo, pode passar despercebido por algum tempo e causar vários prejuízos. Foi o que aconteceu com o Robson Rodovalho. Ele mora ao lado de um poço de gasolina e só desconfiou de que algo estava errado em 2001, quando a água do poço começou a sair escura. Ele conta que em menos de 6 meses, um cheiro forte de gás passou a sair da tubulação e a se alastrar pelo quintal. Por isso, acionou a Secretaria do Meio Ambiente. O órgão verificou que haviam sérias infiltrações nos tanques de combustíveis do posto, que causou contaminação do lençol freático. Ele diz que nem a empresa, nem a petrolífera se responsabilizaram pelo acidente. O caso foi parar na justiça. Depois
Depois de 13 anos, veio a sentença definitiva. Vai ser indenizado por danos morais. A ação corre até hoje. Agora está em última instância. Já tem um certo valor sequestrado à disposição, mas foi apenas dano moral, o resto eu não consegui. O Brasil, ele sofre de um descaso, ele sofre de uma desassistência e, o pior, de uma burocracia, porque às vezes na hora da calamidade, na hora da tragédia, todo mundo se sensibiliza, todo mundo vai em cima. Mas daqui um ano, dois anos, todo mundo vira as costas, esquece, tem outro caso maior. Quem está acompanhando isso? Ninguém. Qual vai ser a recuperação mínima? E os danos? Fica as vítimas pagarem a conta financeira, da sua saúde. Nenhum morador da casa dele apresentou problemas de saúde por causa da contaminação, porque a água era usada apenas para regar plantas. Mas a situação foi bem diferente para os moradores e comerciantes da comunidade Vila Rica, perto de Sobradinho, a aproximadamente 22 quilômetros de Brasília. A advogada que cuida do processo, que envolve 16 vítimas, lembra que a água disponível para o consumo vinha apenas das cisternas. Na época, o Posto Brazuca era considerado o maior revendedor de combustíveis do Distrito Federal, mas o vazamento dos tanques subterrâneos mudou a história do posto e dos moradores da região. As vias de contaminação foram as mais diversas e as pessoas tiveram, sim, um conjunto de sintomas e doenças que são caracterizadas como típicas desse tipo de contaminação, principalmente o benzeno, que é um dos componentes da gasolina, que é o componente mais agressivo e que causa danos, assim, que a gente fala, dos mais nefastos. O Superior Tribunal de Justiça confirmou a condenação do Posto Brazuca e da Petrobras Distribuidora por contaminação de água. As empresas vão pagar R$ 150 mil a uma vítima e R$ 75 mil a outras três da mesma família por danos morais. O STJ ainda determinou que as duas empresas reembolsem os valores gastos pelas vítimas com tratamento de saúde de forma vitalícia. Outro caso grave aconteceu em 2005, quando cerca de 70 mil litros de óleo diesel foram derramados na Baía da Guanabara, no Rio de Janeiro. Na época, a petrolífera responsável foi multada, mas entrou com recurso aqui no Superior Tribunal de Justiça. Para o ministro Benedito Gonçalves, relator do caso, o responsável pela poluição deve responder pelos danos ambientais e, por unanimidade, os ministros mantiveram a multa de R$ 5 milhões. Para a advogada, as penalidades e indenizações não devem servir apenas para tentar compensar o sofrimento causado pelos desastres. Ela defende que as multas sejam altas e sirvam para conscientizar empresas de que devem trabalhar visando lucro, mas com responsabilidade. Fazer com que essas empresas respondam objetivamente pelos atos praticados, independentemente de culpa, né? Se conscientes ou não do que estavam fazendo, que elas respondam numa medida que não pratiquem novamente, que a gente chama de efeito inibitório de conduta, para que isso aqui nunca mais aconteça em lugar nenhum do Brasil. Os crimes ambientais mais comuns são cativeiro de animais, desmatamento, poluição, caça, acidente com produtos químicos, degradação de área, maus tratos de animais, queimada e pesca predatória. A pena pode chegar a 5 anos de prisão, dependendo da área e da gravidade do crime. O coordenador do Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, o IBAMA, afirma que o cidadão também pode colaborar com a prevenção dos danos ambientais. O primeiro papel do cidadão é se ater ao cumprimento das regras ambientais, respeitando e tudo mais. Mas quando um cidadão identifica que outra pessoa está cometendo alguma irregularidade, tá, ele pode conduzir uma denúncia aos órgãos ambientais ou ao IBAMA a partir de um telefone gratuito, é o 0800-61-8080, ou também é por meio do site do IBAMA, que é o www.ibama.gov.br. Existe um link lá chamado Linha Verde, onde são registradas as denúncias de infrações contra o meio ambiente. O IBAMA, quando recebe essas denúncias, faz uma triagem para identificar de quem que é a competência de apurar, de averiguar a infração. Quando é do IBAMA, é o IBAMA que faz as medidas fiscalizadoras, ou se não, ele encaminha para os órgãos estaduais ou municipais competentes. A advogada lembra que a vítima de um desastre ambiental não deve se calar.
procurar as autoridades que a gente fala, as autoridades constituídas, o Ministério Público, a Polícia Civil, no sentido de fazer a investigação do crime ambiental, juntamente com o MP, procurar os órgãos de meio ambiente, mas do ponto de vista individual, a pessoa precisa procurar um advogado para que ele possa instruir essa pessoa como que ela pode receber uma indenização, como que ela pode ver os direitos dela garantido e inclusive se ver protegida. Hoje, por exemplo, os ministros do STJ, eles já sabem que existem casos em que posto de gasolina está vazando combustível e contaminando a população. Então, e isso gera também para a população um conhecimento. Se você tem um posto de gasolina próximo da sua casa e você utiliza uma água de poço artesiano, é para se tomar cuidado. Porque eram coisas que as pessoas não tinham essa consciência. Então, a gente está construindo uma consciência nas pessoas, de um cuidado, e principalmente assim, buscando concretizar um direito dessas pessoas de ter um meio ambiente equilibrado, um meio ambiente limpo. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. Direito Meu, Direito Seu. Você precisa conhecer para fazer valer. A sua revista eletrônica produzida pela equipe de TV do Superior Tribunal de Justiça termina aqui. Entre em contato, mande sugestões. Obrigada pela companhia e até semana que vem. Tchau.